atacar sem eliminem as forças hostis na área. Drone enviado. Merda, homem ferido. Captando o sinal da torre de frequência. Estará ativo. Peguei ele, foi abatido. Não é tão grave. Cacete, isso foi por pouco. Deitei ele. Merda, me prenderam! Acertaram! Acertaram! Vamos ativar de inimigo. Marcando posição agora. Resta um motivo. Vamos acabar com isso. Homem ferido, homem ferido. Ah! Pressa pra quê, né?